Olá, seja bem-vindo ao canal Maiara Crochês. Eu sou a Maiara e no passo a passo de hoje eu vim trazer para vocês o passo a passo da capa de botijão Irene. Esse modelo aqui é uma inspiração lá do canal da Cláudia Cardoso Crochê, artesã. Ela tem a videoaula lá do tapete Irene e eu recebi uma encomenda de um jogo completo para cozinha. E a minha cliente pediu essa capa de botijão inspirado no tapete. Então eu fiz pra ela, as meninas lá do Instagram gostaram muito e me pediram pra trazer a videoaula. Então eu vim trazer pra vocês hoje o passo a passo. O modelo dela é aberto atrás, tá bom? De amarração, vocês vão acompanhar aqui durante a videoaula. E é a inspiração do tapete Irene, da criação da Cláudia Cardoso Crochê, certo? Então, se inscreva no canal, eu estou fazendo uma série de vídeos com esse modelo. Já saiu o americano, Irene também. Vou deixar o link da videoaula aqui na descrição do vídeo. E ainda vai sair o porta-sacolas, porta-pano de prato, porta-copos, o kit completo para cozinha. Então, se inscreva no canal para não perder as outras videoaulas. Eu espero que vocês gostem. Fiquem com Deus e uma boa aula. Bom, aqui estão os materiais que eu vou utilizar para fazer essa peça. Vou mostrar para vocês as cores, mas você pode usar as cores que você quiser, tiver, ou que seja uma encomenda, né? As cores da encomenda, ou que você preferir se for para você. Todos esses fios aqui, a numeração é o fio 6, tá bom? Vou começar aqui com fio cru, fio vermelho, fio salmão, as cores. Tá? E essa marca aqui dos barbantes é Eco Brasil, mas você pode utilizar a que você quiser. E para as folhinhas das nossas tulipas eu vou usar a B&B Barbantes, que é esse tonzinho aqui, folha, tá bom? Esse mescladinho aqui. E para essa numeração de fio, eu vou usar a agulha número 3,5, vou precisar de uma tesoura para arremates e vou precisar também de uma agulha de tapeceiro para me auxiliar nos arremates. Então, esses são os materiais que eu vou utilizar. Agora nós vamos para a videoaula. Para iniciar aqui a minha capa de botijão, eu vou começar com um fiozinho cru e vou fazer aqui uma laçadinha inicial no meu fio. Então, eu laço aqui, faço um nozinho no meu fio. Aqui, para começar, eu vou fazer um cordão com 34 correntinhas. Então, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Fiz aqui o meu cordão com 34 correntes. Lembrando que aqui, se você quiser aumentar ou diminuir, ele é múltiplo de 4. Então, você aumenta ou diminui 4 correntinhas. Fiz aqui o meu cordão de 34 correntes. Agora, eu vou subir mais 2 correntinhas para eu virar o meu trabalho. Então, faço mais uma, duas. Então, aqui eu fiquei com 36 correntinhas aqui iniciais fazendo nesse tamanho. Então, eu vou laçar o meu fio e vou contar aqui a partir da minha agulha. Um, dois, três correntinhas. Na quarta correntinha, eu volto e faço um ponto alto. Aqui eu fiquei com um ponto alto, contando com essas três correntes e mais um ponto. Eu vou fazer mais um ponto alto aqui nesse ponto alto para ficar com um aumento. Então, vou fazer mais um ponto alto no mesmo espaço. Aqui nessa carreira, eu vou fazer pontos altos sozinhos, separados por um aumento. Então, vou fazer um ponto alto, um aumento, um ponto alto, um aumento, um ponto alto e um aumento durante todo o meu cordão de correntes. Então, aqui eu fiz um aumento. Vou laçar o meu fio e na próxima corrente eu vou fazer um ponto alto sozinho. Laço o meu fio e aqui na próxima corrente eu vou fazer um aumento. Dois pontos altos no mesmo espaço. Laço o meu fio, no próximo ponto eu faço um ponto sozinho. Na próxima corrente eu faço um aumento. Essa aqui vai ser a minha repetição. Durante todo esse cordãozinho de correntes, tá bom? Chegando aqui no finalzinho, eu volto com vocês. Cheguei aqui no finalzinho e no final eu fiquei com um aumento. Dois pontos altos juntos. Agora, olha pra você ver a forma que fica. Eu vou ajeitar ele. Então, vou dando uma puxadinha aqui nos fios. Só passando os dedinhos mesmo. Pra ele ficar assim.
que aqui é a entradinha da válvula do botijão. E aqui eu fiquei com um total de 51 pontos altos. Aqui eu vou dar início à próxima carreira. Então eu vou subir aqui duas correntinhas para dar altura de um ponto alto. Subo duas correntes, laço meu fio e vou virar aqui a parte de trás. Aqui nesse mesmo espaço eu vou fazer mais um ponto alto. Então eu fiz isso aqui, um aumento. Laço meu fio e no próximo ponto eu vou fazer um ponto alto sozinho. Aqui nessa carreira nós vamos trabalhar bloquinhos de três pontos altos, mas vão ser um aumento, que é dois pontos altos juntos, e um ponto sozinho. Laço meu fio e faço uma corrente, laço meu fio, pulo um ponto de base, vou para o próximo ponto e faço um aumento, dois pontos altos juntos. Laço meu fio e no próximo ponto eu faço um ponto sozinho. Aqui nessa carreira eu vou fazer o aumento no primeiro ponto, porque a gente tá trabalhando do ponto no lado avesso. Esse lado aqui é o lado certo da nossa peça, é a frente da peça. Aqui, como a gente vai trabalhar carreiras de ida e vinda, a gente vai trabalhar no avesso também. Então, aqui, quando eu for trabalhar no avesso, os aumentos vão ficar no primeiro ponto. Então, eu laço meu fio, faço uma corrente, pulo um ponto de base, no próximo eu faço o meu aumento, dois pontos altos no mesmo espaço, no próximo ponto eu faço um ponto sozinho. E vou fazer essa mesma repetição por toda a minha carreira. No primeiro ponto faço um aumento, dois pontos altos juntos. No próximo ponto, um ponto sozinho, formando os meus bloquinhos de três pontos altos, separados por uma correntinha, pulando um ponto de base. Vou fazer dessa mesma forma até eu chegar aqui. Estou chegando aqui no finalzinho, vou fazer o meu último bloquinho, vou mostrar para vocês. Vou fazer uma correntinha, vou pular um ponto de base, no próximo vou fazer o meu aumento, dois pontos altos juntos. E no próximo ponto aqui eu vou fazer um ponto alto sozinho, finalizando essa carreira, tá? Aqui eu vou ficar com um total de 17 bloquinhos de 3 pontos altos. Vou contar aqui com vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 bloquinhos de 3 pontos altos. Aqui eu vou começar uma carreira de repetições, tá? Sempre fazendo meu aumento e os pontos altos sozinhos. Vou subir aqui fazendo duas correntinhas para dar altura de um ponto alto. Agora eu já tô no lado certo da minha peça, na parte da frente. Então, os aumentos vão ser trabalhados no último ponto. Então, nesse primeiro ponto aqui eu fiz um ponto sozinho, vou para o segundo ponto. Vou fazer um ponto alto sozinho e aqui no meu último ponto do bloquinho eu vou fazer o meu aumento. Dois pontos altos no mesmo espaço. Faço uma correntinha de separação, vou para o próximo bloquinho de três pontos altos, vou fazer ponto alto sobre cada ponto alto e no último ponto aqui do meu bloquinho eu vou fazer um aumento com dois pontos altos no mesmo espaço. Faço aqui uma correntinha, vou para o próximo bloquinho, faço ponto alto sobre cada ponto e aqui no último ponto do bloquinho eu faço um aumento. Então, se aqui na carreira anterior eu tinha 3 pontos altos no bloquinho, aqui nessa carreira eu vou ficar com 4 pontos altos, tá? Então, eu vou ficar com 2 pontos sozinhos e um aumento no último ponto. Vou fazer essa mesma repetição até eu chegar aqui no finalzinho da minha carreira. Bom, cheguei aqui no meu último bloquinho, faço uma corrente, no primeiro ponto faço um ponto alto sozinho, no próximo um ponto alto sozinho, e aqui no último ponto, que são as duas correntes que eu fiz para subir, eu vou fazer um aumento. Finalizando aqui o meu bloquinho de número 17, e assim ficou a terceira carreira. Para a nossa quarta carreira, eu vou subir duas correntinhas novamente para dar altura de um ponto alto e vou trabalhar aqui do lado avesso. Sempre do lado avesso, o aumento vai ficar no primeiro ponto, tá vendo? Aqui nessa carreira, que tá na parte da frente, o nosso aumento fica aqui no último ponto. Quando a gente vira pro lado avesso, o nosso aumento já tá aqui, ó, no primeiro ponto. Então, para não ficar aumento aqui, aumento aqui, aumento aqui, e dá uma desordenada aqui na nossa peça, a gente vai fazer assim. Tá do lado avesso,
o aumento é sempre no primeiro ponto. Então, eu vou vir aqui nesse primeiro ponto e vou fazer mais um ponto alto aqui junto com essas correntinhas. Então, já fiz o meu primeiro aumento. E agora, eu só vou fazer ponto alto sobre cada ponto alto, até eu chegar aqui no finalzinho do meu bloco. Então, aqui nessa carreira, nós ficamos com um total de 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5. Porque a gente tá sempre aumentando um ponto a cada carreira, fazendo o nosso aumento. Faço uma correntinha, vou para o próximo bloco. No primeiro ponto, eu vou fazer um aumento e um ponto alto para cada ponto alto de base que eu tenho da carreira anterior, até chegar aqui no finalzinho. Cheguei no final, faço uma corrente, vou para o próximo bloquinho. No primeiro ponto, eu faço o meu aumento. Dois pontos altos no mesmo espaço. E nos demais pontos de base, eu vou fazer somente um ponto alto em cada um deles. E essa vai ser a nossa carreira, tá bom? Até eu chegar aqui. Então, eu vou dar a volta em toda a minha peça, fazendo essa mesma repetição aqui, fazendo um aumento no primeiro ponto e três pontos altos sozinhos aqui, ó. Um em cada ponto de base, separados por uma correntinha. Vou fazer dessa mesma forma até eu chegar aqui. Bom, cheguei aqui no finalzinho da carreira. E aqui a gente finalizou o nosso bloquinho com 5 pontos altos, fazendo o aumento aqui no primeiro ponto. Agora, eu vou subir essa carreira, fazendo duas correntinhas. E eu vou fazer aqui a minha última carreira dessa mesma repetição. Fazendo os aumentos com os pontos altos sozinho aqui nesses 17 bloquinhos aqui de pontos altos. Então, aqui no primeiro ponto, eu vou fazer um ponto sozinho e vou fazer o meu aumento aqui em cima do meu aumento, que ele está no último ponto da carreira, aqui desse bloquinho. Então, eu laço meu fio, vou para o próximo ponto, faço um ponto alto, até eu chegar lá no meu último ponto, eu vou fazer ponto sobre cada ponto de base. Aqui no meu último ponto desse bloquinho, vou fazer o meu aumento, dois pontos altos no mesmo espaço. E aqui nessa carreira, a gente vai ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos, contando aqui com o nosso aumento. Faço uma correntinha de separação, laço meu fio, vou para o próximo bloco e vou caminhar com pontos altos até eu chegar no meu último ponto aqui desse bloquinho para fazer o meu aumento. Aqui nesse último ponto, eu faço dois pontos altos juntos. Essa vai ser a repetição aqui da nossa carreira. Nós já estamos na quinta carreira. A primeira carreira a gente fez aqui de pontos altos fechados. E aqui a gente fez mais quatro carreiras de 17 bloquinhos aqui. A gente começou com três pontos altos, depois foi para quatro, cinco e agora a gente fez seis pontos altos aqui nesses bloquinhos. A gente vai fazer essa mesma repetição aqui. Ponto sobre ponto e no último ponto um aumento, separados por uma correntinha, por toda a volta da nossa peça. Chegando aqui no finalzinho, eu volto pra gente iniciar a nossa próxima carreira. Bom, completei aqui a carreira. E aqui ao total, a gente já fez, ó, a primeira carreira de pontos altos fechados, né? Aqui no nosso cordão de correntes. A segunda carreira, um bloquinho de três pontos altos, 17 bloquinhos. A terceira carreira foi bloquinhos com 4 pontos altos. A quarta carreira, bloquinhos com 5 pontos altos. E a quinta carreira, bloquinhos com 6 pontos altos. Agora, como o crochê depende muito da tensão de ponto de cada artesã, eu sugiro que você pegue essa parte aqui e vai lá no botijão, mede para ver se tá certinho, porque ele tem que ficar aqui certinho na parte de cima do botijão, tá? Aquela parte que a gente tem em cima, que a gente encaixa, né? A primeira parte ali, aqui tem que ficar certinho lá. No meu caso, na minha pontuação, ficou certo. Senão, você pode fazer mais carreiras aqui, fazendo e seguindo essa mesma repetição aqui com os aumentos no último ponto, ou no primeiro, né? Fazendo a ida e volta. Ou você pode fazer diminuição, fazer só três carreiras aqui com quatro, no caso, de bloquinhos aqui, ó. E eu tenho a primeira carreira de pontos fechados. E tem uma, duas, três, quatro carreiras aqui de bloquinhos separados por uma correntinha. Se a sua pontuação ficou pequeno, você pode fazer mais uma aqui
com fazendo esses bloquinhos aqui. Mais um bloquinho fazendo aumentos. Se o seu já ficou bom, a gente vai seguir a videoaula. Se o seu ficou muito grande, você pode fazer só com 3 carreiras de bloquinhos, tá certo? Agora a gente vai voltar aqui. Vou fazer 2 correntinhas para dar altura de um ponto alto e vou virar o meu trabalho. E agora eu vou fazer uma carreira de pontos altos fechados, sem aumentos. Então, no próximo ponto, eu vou fazer um ponto alto e eu vou fazer um ponto alto para cada ponto de base, sem fazer aumentos. Agora, a gente vai começar a descer no nosso botijão. Então, aqui dentro do espaço onde eu tenho uma corrente, eu vou entrar e vou fazer um ponto alto. Em cima dos aumentos, eu não vou fazer aumento, eu vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto de base. Só isso que vai ser a nossa carreira. Aqui, ela já vai começar a descer aqui, ó. Como a gente tá do lado avesso, ela vai ficar mais apertadinho que vai começar a descer aqui. Então, essa parte aqui vai ficar na parte de cima e aqui a gente já vai começar a descer no nosso botijão. Então, eu vou finalizar essa carreira fazendo um ponto alto para cada ponto de base, um ponto dentro das correntinhas, sem fazer aumento, até eu chegar aqui. Bom, dei a volta aqui na minha peça e o meu já começou a ficar emborcadinho aqui, ó. Que a minha tensão de ponto é bem apertadinha, ele já começou a descer. Agora, vou virar aqui no trabalho, essa aqui é a parte da frente, né, a parte certa. A gente sempre vai ver pela essa primeira carreira de pontos. É, a parte certa da nossa peça é quando ela fica de frente pra mim, no lado do ponto correto. Agora, eu vou fazer um detalhe aqui nessa carreira. Mas você não precisa fazer, mas eu fiz nesse modelinho aqui, até pra deixar ela mais ajustada no botijão. Eu vou utilizar a cor salmão. E aqui eu não vou cortar esse fio. Eu vou reservar ele aqui, porque eu ainda vou trabalhar no fio cru. Então, vou deixar ele de ladinho aqui, né? Não vou mexer nele aqui, ó. Porque essa carreira que a gente fez, ela vai ficar com o avesso virado pra frente, né? Porque aqui é a nossa parte da frente. Então, eu vou pegar o meu fio salmão. Então, aqui eu tenho essa carreira onde eu estou trabalhando, onde a gente deixou o fio aqui reservado. E eu vou pegar aqui, ó, entre essa carreira e a carreira de bloquinhos, que eu tenho esses 6 pontos altos aqui com aumento, eu vou entrar pegando na cabeça desse ponto dessa carreira, já no pezinho da carreira de cima. Então, eu vou pegar entre uma carreira e outra, aqui, ó, e vou atravessar pra carreira de cima. Tá dando pra vocês verem? Eu vou trabalhar aqui, ó. Aqui tá a cabeça desse ponto dos meus blocos. Eu vou atravessar, pegar no pezinho dessa carreira de cima, no pé dessa carreira de cima e na cabeça dessa carreira de baixo. Aqui entre uma carreira e outra e vou atravessar assim, ó. Tá? Pegando de baixo pra cima e atravessando pra fazer o ponto baixo. Vou mostrar pra vocês. Então, nesse primeiro ponto aqui, eu vou entrar na cabeça do ponto e no pezinho, já com a minha laçada na agulha, para me fazer um ponto baixo. Então, vou puxar o meu fio e vou fazer aqui um ponto baixo. Assim. Aqui no próximo ponto, vou pegar no pezinho do ponto aqui, ó, dessa carreira que eu acabei de fazer, vou atravessar para cima e vou fazer um ponto baixo. Vou no próximo ponto, pego no pontinho, vou entre um ponto e outro, atravesso aqui e faço um ponto baixo. Vou seguir fazendo isso daqui, ó. Entrando no pezinho do ponto e atravessando pra carreira de cima. Vocês estão conseguindo acompanhar? Tô aqui com essa carreira da parte que eu acabei de fazer, né, em cima. Vou entrar no pezinho do ponto e vou atravessar aqui para a parte de cima, entre esses vãozinhos dos pontos. E vou fazer aqui pontos baixos. Não vai ter aumento, não vai ter diminuição, só pontos baixos. Quando eu chegar aqui, onde eu tenho esse espaço de uma corrente, eu vou entrar nesse espaço, porque é bem no pezinho também, e vou fazer da mesma forma. Vou atravessar e fazer um ponto baixo.
vou para o próximo, entro, atravesso aqui para cima e vou fazendo essa mesma repetição durante toda a volta do meu trabalho, certo? Pegando no pezinho do ponto, atravessando, puxando o fio e fazendo um pontinho baixo. Cheguei no espaço de uma corrente, vou fazer da mesma forma. Vou entrar, puxar o fio e fazer um ponto baixo. Próximo ponto. E vou fazendo assim. Tá bom? Vou fazer assim durante toda a carreira. Aqui eu vou ficar com os meus pontos aqui que eu vou descer aqui depois pra gente completar. Por isso que a gente não cortou aqui. Então, aqui vai ficar a parte de cima da nossa peça, tá vendo? Eu vou fazer dessa mesma forma até eu chegar aqui do outro lado. Eu vou dar a volta em todo o meu trabalho, fazendo essa mesma repetição até eu chegar aqui. Tô chegando aqui no finalzinho, fazendo com vocês aqui. Vou pegando no pezinho do ponto, atravessando. Cheguei aqui no último ponto alto. Vou atravessar, vou puxar e fazer um ponto baixo. Passo uma corrente, vou cortar esse fio. Cortar aqui. Vou puxar. E agora, eu vou dar uma ajeitadinha nele. Então, eu vou puxando aqui, ó. Não puxo muito, né? Mas vou alinhavando aqui com os meus dedos. Pra ficar bem retinha a nossa peça. Até eu chegar aqui no finalzinho. Vai ficando assim. Aqui, pessoal, só com esse ponto baixo, eu não gostei muito porque ele ficou meio ondulado. Então, pra que ele fique mais retinho, eu vou fazer aqui, nesses pontos baixos, uma carreirinha de pontos baixíssimos. Então, eu vou pegar aqui, eu finalizei aqui a minha carreira, eu vou voltar aqui onde eu comecei, vou pegar o meu fio e vou fazer aqui uma carreira de pontos baixíssimos. Então, eu vou laçar o meu fio, fazer um nozinho no meu fio aqui com a minha agulha. Vou tirar esse nozinho aqui da minha agulha e vou segurar aqui embaixo, que eu vou puxar de baixo pra cima. Então, eu vou segurar aqui e vou entrar nesse primeiro ponto baixo que eu fiz aqui dessa carreira. Vou entrar de cima pra baixo. Vou pegar aquela laçadinha que eu deixei no meu fio aqui e vou puxar pra cima a laçadinha. Ela vai ficar assim. Eu vou entrar no próximo ponto, de cima para baixo, sem laçar o fio, vou puxar, vou entrar aqui nessa laçada e fazer um ponto baixíssimo. Então, é só pontos baixíssimos dentro desses pontos baixos. Entro no próximo fio sem laçar, puxo o fiozinho lá embaixo e puxo aqui para dentro dessa laçada que eu já tenho na agulha. Entro, puxo o fio, atravesso na laçada, fazendo assim pontos baixíssimos em todos esses pontos baixos que eu tenho aqui. Então, eu vou seguir fazendo isso daqui em todos os pontos. Assim, ele vai ficar bem retinho. Não vai ficar ondulado, vai ficar uma aparência mais bonita. Mas, se você não quiser fazer, não precisa. Então, eu vou fazendo aqui os meus pontos baixíssimos até eu chegar do outro lado aqui da minha peça, no finalzinho dessa carreira. Bom, estou chegando aqui no finalzinho da carreira e com essa carreirinha de pontos baixíssimos, a peça fica bem mais firme. Então, eu vou chegar aqui no finalzinho com vocês. Vou entrando aqui no próximo ponto, passo ponto baixíssimo. Cheguei aqui no último ponto, passo um ponto baixíssimo. E aqui, eu vou fazer o último, uma correntinha aqui pra fechar. Fiz isso aqui, o meu ponto baixíssimo no último ponto, faço uma correntinha para fechar e já posso cortar aqui o meu fiozinho salmão. Puxo esse ponto e agora é só arrematar. Aqui a gente tem aqueles pontos altos que a gente deixou. Então, eles vão ficar para cima aqui, ó.
né? Que a gente vai começar a trabalhar carreiras de pontos altos em cima deles. Vou dar uma ajeitadinha aqui para abri-los, passando os meus dedinhos. Aqui. Eu vou arrematar esses fiozinhos que eu deixei aqui para ficar melhor pra gente continuar a nossa aula. Mas os arremates você faz como você já tá acostumado a fazer. Cada uma tem uma forma de arrematar, né? Vou arrematar aqui e já volto. E vai ficando assim a nossa peça. Aqui, eu vou colocar o cordãozinho depois pra fechar. Vou virar aqui o meu trabalho. Vou já vir aqui nessa laçada que eu deixei, né, pra gente fazer o nosso detalhe ali. Vou entrar aqui na minha laçadinha, vou fazer duas correntinhas pra dar altura de um ponto alto. Eu já vou iniciar aqui, fazendo pontos altos sobre cada ponto alto. Então, aonde eu tenho ponto alto, eu vou fazer ponto alto. Essa carreira vai ser uma carreira de repetição, tá? Não vai ter aumento, não vai ter corrente, é só ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer um ponto alto para cada ponto de base que eu tenho da carreira anterior. Certo? E aqui eu já vou falar para vocês o total de carreiras que a gente tem que fazer. Fazendo essa mesma repetição. Fazendo ponto alto sobre ponto alto. Cheguei aqui no final, prendo com um ponto alto aqui nas duas correntes que eu faço para iniciar a carreira. Faço duas correntes. Prendo aqui com um ponto alto. Faço duas correntes, viro o meu trabalho e já vou começar novamente da mesma forma que eu comecei aqui, ó. Então, aqui eu prendo, né, com um ponto alto, faço duas correntes, subo e já venho aqui fazendo pontos altos sobre cada ponto. Dessa mesma forma, a gente tem que ficar com 7 carreiras iguais, contando já com essa primeira carreira onde a gente fez aqui os nossos pontinhos baixos. Então, contando com essa primeira carreira, eu já fiz a primeira, iniciei a segunda. Nós vamos fazer a terceira, quarta, quinta, a sexta e a sétima carreira somente de pontos altos fechados. A gente está descendo ali no nosso botijão, tá certo? Então, façam a de vocês aí, tem que totalizar 7 carreiras. Já comecei a minha primeira, vou completar a segunda. E assim que eu terminar a minha sétima carreira, eu volto pra gente iniciar as nossas próximas carreiras. Bom, pessoal, finalizei aqui as carreiras. Eu tô com ele de cabeça pra baixo aqui pra ficar melhor pra vocês verem, tá? Fiz isso aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carreiras de pontos altos fechados. E vai ficando assim. Aí aqui fica a parte de dentro do avesso. Então, a gente vai trabalhar sempre carreiras de ida e vinda, por ela ser aberta. Em que uma hora a gente vai estar do lado avesso e outra hora do lado certo da peça. Agora eu vou iniciar a próxima carreira. E eu vou fazer aqui duas correntinhas para dar altura de um ponto alto e vou virar o meu trabalho. Aqui eu vou entrar nesse mesmo ponto e vou fazer mais dois pontos altos. Então, eu vou fazer aqui no mesmo espaço, 3 pontos altos, contando com essas duas correntinhas. Aqui eu fico com 3 pontinhos altos, contando aqui. E agora eu vou fazer uma corrente de separação. Vou pular um ponto de base, no próximo eu vou fazer um ponto alto. No próximo ponto, eu vou fazer 2 pontos altos juntos, porque aqui eu vou fazer um aumento. Então, vão ser bloquinhos de 3 pontos altos, seguindo essa mesma sequência. Esses 3 pontos altos vai ser só aqui no início. Depois, se precisar fazer outra adaptação, eu faço aqui no começo. Mas aqui, você faz eles juntos, pula um ponto de base e os próximos vão ser assim. Um ponto alto com um aumento, separados por uma corrente. Faço uma corrente, né? Pulo um ponto de base, vou para o próximo e faço um ponto alto sozinho. E no próximo ponto, 2 pontos altos juntos, que é o nosso aumento. Uma corrente, pulo um ponto de base, vou para o próximo e faço um ponto alto. E no próximo, um aumento com 2 pontos altos no mesmo espaço. Eu vou dar a volta fazendo essa sequência, tá bom? Fazendo um ponto alto sozinho, um aumento separados por uma correntinha, pulando um ponto de base. Vou dar a volta por toda a minha peça. Quando eu chegar aqui desse lado, eu volto. Bom, dei a volta aqui em toda a minha peça, fazendo os meus bloquinhos aqui de 3 pontos altos. Um ponto e um aumento separados por uma correntinha e cheguei aqui no final.
Aqui eu estou com um total de 39 bloquinhos de 3 pontos altos. Eu preciso ficar com 40, que é um número par, tá? Então, aqui para dar tudo certinho, tem que ficar em bloquinhos de números pares. Então, eu vou aqui fazer uma correntinha e eu vou finalizar da mesma forma que eu comecei aqui, ó. Aqui eu comecei fazendo um ponto, três pontos altos em cima desse ponto que eu tenho aqui nessa curva, né? Que é o finalzinho aqui da carreira. Nesse primeiro ponto eu fiz isso, três pontos altos juntos, pulei um ponto e comecei a fazer os bloquinhos. Aqui eu vou fazer da mesma forma. Vou focar aqui pra vocês. Fiz aqui o último bloquinho com um ponto alto sozinho, um aumento, fiz uma corrente. Vou pular um ponto e vou vir em cima desse último ponto alto, que são as duas correntinhas aqui do finalzinho da nossa carreira. Então, em cima dessa segunda corrente que eu fiz pra subir, eu vou fazer três pontos altos juntos. No mesmo espaço aqui, ó, dessa corrente. E fiquei da mesma forma que eu comecei aqui, ó. Aqui, agora, eu vou voltar fazendo ponto alto em cima de ponto alto, separados por uma correntinha. Então, aqui é onde eu estou, vou fazer duas correntes para simbolizar um ponto alto. Vou virar aqui o meu trabalho e vou fazer ponto sobre ponto. Aqui nesse finalzinho eu tenho três pontos, né, aquele bloquinho. Então, eu vou fazer três pontos altos aqui, ó, ponto sobre ponto. Uma corrente, vou para o próximo bloquinho e vou pegar em cima do ponto alto e fazer um ponto alto em cada ponto novamente. Isso daqui vai ser uma carreira de repetição. Sempre vai ser assim. Ponto sobre ponto, totalizei os três pontos altos. Faço uma corrente e já vou para o próximo bloco e faço a mesma repetição. Ponto sobre ponto, até completar aqui os três pontinhos altos. Tá certo? E assim a gente vai fazer por toda essa volta. Chegando aqui, eu venho falar para vocês com quantas carreiras nós vamos ficar aqui no total nessa cor cru. Dei a volta aqui por toda a minha peça e cheguei aqui e fiquei novamente com um total de 40 bloquinhos de 3 pontos altos. Aqui eu vou iniciar a próxima carreira fazendo duas correntinhas. E é todas as voltas que a gente vai fazer, a gente vai iniciar assim, fazendo ponto sobre ponto, né? E no finalzinho aqui a gente faz duas correntes, sobe e faz mais dois pontos altos, um em cada ponto de base, formando aqui o meu primeiro bloquinho de três pontos altos. Faço uma corrente, vou para o próximo bloco e faço ponto sobre ponto, até eu ficar com os meus três pontos altos. Uma corrente de separação e vou para o próximo bloquinho e faço a mesma repetição. Então, aqui a gente tem que ficar com um total de 10 carreiras desses bloquinhos de três pontos altos. Aqui eu já fiz três. Comecei a terceira aqui agora, né? Fiz a primeira, a segunda, iniciei a terceira. A gente vai começar a contar daqui, só da carreira de bloquinhos. Então, fiz a primeira, a segunda, iniciei a terceira, vou fazer a quarta, a quinta, a sexta, a sétima, a oitava, a nona e a décima carreira. Então, aqui a gente vai ficar com 10 carreiras de bloquinho de três pontos altos separados por uma corrente. Quando chegar na minha décima carreira, eu volto com vocês. Bom, finalizei aqui, fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 carreiras de bloquinho de 3 pontos altos separados com uma corrente. Aqui eu só vou trocar de cor. Se você for continuar com a mesma cor, você pode continuar normalmente. A gente vai fazer mais 8 carreiras dessa mesma repetição, só que agora eu vou usar o fio salmão. Então, se você for usar de uma cor só, pode continuar e fazer mais 8 carreiras, tá bom? Aqui eu finalizei o meu último ponto alto desse bloquinho, eu vou fazer uma corrente e vou cortar esse fio. E vou puxar aqui. Agora eu vou virar o meu trabalho, eu vou começar aqui, ó. A minha próxima carreira, eu estou aqui com a minha peça do lado certo virado pra mim. Então, eu vou começar aqui, vou pegar o meu fio salmão. Aqui com o meu fio salmão, eu vou fazer uma laçada inicial nesse fio e fazer um nozinho aqui. Eu vou começar fazendo um ponto alto, mas você pode começar como de costume, seja com correntes ou da forma que você preferir. Aqui eu vou fazer da seguinte forma. Aqui na minha agulha eu tenho uma laçadinha. Eu vou laçar o meu fio, eu vou ficar com duas laçadas. Eu vou segurar essas duas laçadas aqui no meu dedo para não escapar.
e vou entrar aqui nesse primeiro ponto alto dessa carreira, que é o último da carreira anterior. Então, eu vou entrar aqui e vou puxar o meu fio. Aqui eu fiquei, então, com 3 laçadas, que eu tinha 2 na agulha e puxei mais uma. Eu vou tirar de 2 em 2. Tiro 2 laçadas, depois eu tiro mais 2 laçadas. Assim, eu começo com o primeiro ponto alto completo. Laço meu fio, vou no próximo ponto e faço um ponto alto sobre ponto alto aqui, formando o meu bloquinho de 3 pontos altos. Uma corrente, vou para o próximo bloco e faço ponto sobre ponto, formando meu bloquinho de 3 pontos altos. Uma corrente e já vou para o próximo ponto. E eu vou continuar dessa mesma forma, gente. É só a mesma carreira daqui de baixo que a gente já estava fazendo. Eu só fiz isso aqui, trocar a cor, tá? Então, eu vou caminhar com essa cor até chegar aqui no final. Cheguei aqui, subo 2 correntes, viro o meu trabalho, vou começar novamente fazendo essa mesma repetição de bloquinhos de 3 pontos altos. Aqui eu já iniciei a primeira carreira. Eu preciso ficar aqui com 8 carreiras na cor salmão. Então, já comecei aqui a primeira, vou fazer a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta, a sétima e a oitava carreira. Quando eu finalizar a oitava carreira, eu volto pra gente continuar. Bom, finalizei aqui as carreiras e ela terminou aqui no avesso da peça. Fiz isso aqui na cor salmão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carreiras. E agora eu vou cortar esse fio pra me arrematar. Então, vou fazer aqui uma correntinha. Vou cortar esse fiozinho. Vou puxar, vou dar uma apertadinha aqui e vou reservar, que eu vou arrematar depois. Agora, eu vou virar aqui a minha peça do lado correto. Agora, as próximas carreiras, eu vou sempre fazer do lado certo da peça, que é esse lado aqui, onde a gente tem esse detalhe, a primeira carreira aqui de frente pra gente. Então, eu vou sempre iniciar aqui as próximas carreiras. Tá bom? Então, a nossa última carreira a gente terminou aqui do lado certo. Agora, a gente tá com ela aqui do avesso virado pra frente. Agora, eu vou pegar o meu fiozinho cru e eu vou fazer uma carreira de pontos altos aqui. Eu vou laçar o meu fio, fazer um nozinho, pra me iniciar aqui já com um ponto alto. Então, eu vou vir aqui nesse primeiro ponto, que é o último aqui, onde a gente acabou a carreira. Vou laçar o meu fio, vou ficar com 2 laçadinhas na agulha e vou segurar com o meu dedo. Vou entrar aqui no primeiro ponto, vou puxar o meu fio, ficar com 3 laçadas, vou tirar 2, depois eu tiro mais 2 laçadas, formando assim o meu primeiro ponto alto. Agora, eu vou para o próximo ponto, vou fazer um ponto alto, no próximo ponto alto. Aqui, eu vou fazer ponto sobre ponto e aonde eu tenho uma correntinha, eu vou fazer um ponto alto também. Então, eu vou laçar o meu fio, vou entrar dentro da corrente e fazer um ponto alto. Já cheguei no próximo bloquinho, vou fazer ponto sobre ponto. E aqui, no espaço de uma corrente, eu vou fazer um ponto alto. E vou caminhando. Aonde eu tenho ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. E aonde eu tenho uma corrente, eu vou entrar e fazer um ponto alto também. Então, essa carreira vai ser uma carreira de pontos altos fechados. Vou dar a volta aqui na minha peça até eu chegar aqui do outro lado. Bom, dei a volta aqui em toda a minha peça, fazendo pontos altos, fazendo essa carreira de pontos altos fechados. E eu estou chegando aqui no finalzinho. Fiz um ponto alto em cada ponto de base e um ponto nas correntes. Vou entrar aqui nos últimos pontos e vou fazer o último ponto alto. Faço uma correntinha e vou cortar esse fio. Vou puxar e vou voltar lá no início dessa carreira, porque eu vou trabalhar com essa frente virada para mim, do lado certo, para os pontos ficarem aqui do lado correto. E vou pegar o meu fiozinho verde. Vou começar a fazer as minhas folhinhas das tulipas. Então, vou pegar o meu fio verde mesclado, vou laçar o fio e fazer um nozinho. Que agora eu vou fazer as folhinhas, que são os vizinhos. Vou laçar aqui o meu fio, ficar com 2 laçadas, vou segurar e vou entrar aqui nesse primeiro ponto, vou puxar
Fiquei com 3 laçadas, tiro 2, depois tiro mais 2. Fiquei aqui com o meu primeiro ponto alto. Vou laçar o meu fio, vou pular um ponto de base, vou no próximo e vou fazer um ponto alto. Faço 2 correntinhas, laço meu fio e volto no mesmo espaço, faço mais um ponto alto. Formei aqui o meu primeiro vezinho. Esse ponto alto aqui é somente pra gente continuar aqui retinho, tá? E no próximo ponto aqui pulando, já faço meu primeiro vezinho, que vai ser onde eu vou colocar minha primeira tulipa. Vou laçar o fio, vou pular 2 pontos de base, no terceiro vou entrar, fazer um ponto alto, 2 correntes, volto no mesmo espaço, faço mais um ponto alto. E terminei aqui mais uma folhinha. Sem corrente, eu vou laçar o meu fio, vou pular 2 pontos de base, no terceiro eu vou fazer um ponto alto. 2 correntes, volto no mesmo espaço e faço mais um ponto alto. Formei aqui mais uma folhinha. Então, essa daqui vai ser a nossa repetição. Eu vou fazer um ponto alto, 2 correntes e mais um ponto alto, formando um vezinho no mesmo ponto de base. Sem correntes, eu vou pular 2 pontos e já vou fazer a minha próxima folhinha. Vou fazer da mesma forma por toda a minha carreira. Bom, fiz isso aqui toda a minha carreira de folhinhas e cheguei aqui no final. E ao total daqui dessa primeira folhinha que a gente fez aqui, sem contar esse primeiro ponto alto, contando somente as folhinhas, ficamos com 52 folhinhas nessa carreira. Agora eu vou fazer meu último ponto alto aqui, ó. Vou ficar faltando 3 pontos aqui. 2 pontos para me fazer o meu primeiro ponto alto aqui, que é o meu último. Então não tem problema. Lá no começo a gente aqui, ó, a gente pulou somente um ponto para fazer o vezinho. Aqui não tem problema. Então, eu vou laçar o meu fio, vou pular esses 2 pontos e vou vir aqui no último ponto e fazer um ponto alto. Finalizando assim essa carreira. Faço uma corrente e vou cortar esse fiozinho. Vou puxar e agora eu vou começar a carreira de tulipas. Então, eu vou voltar aqui para o começo dessa carreira, porque eu vou sempre trabalhar aqui de frente. E vou pegar o meu fio vermelho e fazer uma laçadinha. Deixar uma laçada aqui na minha agulha. E já vou entrar aqui nesse primeiro ponto alto e vou fazer um ponto alto. Da mesma forma que eu venho fazendo no início das carreiras. Então, vou laçar o meu fio, segurar essas 2 laçadas. Vou entrar no ponto alto, vou puxar o meu fio. Vou puxar 2 laçadas e depois mais 2 laçadas. Fazendo aqui o meu primeiro ponto alto. Eu vou fazer uma correntinha de separação, vou laçar o meu fio e aqui dentro desse espaço de 2 correntes que eu tenho dentro do meu vezinho, é aonde eu vou fazer as minhas tulipas, dentro desses espaços aqui de 2 correntinhas, dentro das nossas folhas. Então, eu vou fazer as minhas tulipas com 4 pontos altos fechados juntos. Então, eu vou fazer 4 meio pontos altos e deixar uma laçadinha na agulha e fechar tudo no final. Assim, vou laçar o meu fio, vou entrar dentro da minha folhinha, vou puxar o meu fio e vou tirar 2 laçadas, deixando uma na agulha. Essa laçada é aqui nosso ponto alto aqui da nossa corrente. Então, fiz um meio ponto alto, deixei uma na agulha, laço meu fio e entro aqui novamente, puxo. Tiro 2 laçadas, deixo uma na agulha. Laço, entro aqui dentro, puxo o meu fio e tiro 2 laçadas, deixando uma na agulha. Laço, volto aqui dentro e puxo o meu fio e tiro 2 laçadas, deixando uma na agulha. Aqui eu completei os 4 meio pontos altos aqui, os 4 pontos altos, né? Agora eu vou fechar todos de uma vez. Então, aqui na agulha, contando esses 4 meio pontos altos com essa laçada e essa daqui que eu já tenho da minha corrente, eu fiquei com 5 laçadas na agulha. Com cuidado, vou puxar o meu fio e tirar todas essas laçadas de uma vez, formando aqui a minha primeira tulipa. E aqui nas minhas tulipas, eu vou fazer 2 correntinhas de separação entre uma e outra. Então, faço aqui as 2 correntes, laço meu fio e aqui eu vou iniciar novamente a minha tulipa. Então, eu vou entrar, puxar o meu fio, tirar 2 laçadas e deixar uma na agulha. Laço novamente, tiro 2 laçadas, deixo uma na agulha.
volto aqui dentro, puxo, tiro duas laçadas e deixo numa agulha. Uma laçada na agulha. Laço meu fio, entro aqui dentro, puxo, tiro duas laçadas, deixo uma na agulha. Fiquei aqui com 5 laçadinhas na agulha e 4 meio pontos altos na minha folhinha. Vou laçar o meu fio e tirar todas essas laçadas de uma vez. Faço 2 correntes de separação entre uma tulipa e outra. Formei aqui a minha segunda tulipa. Laço o meu fio, entro aqui dentro da minha folhinha, puxo, tiro 2 laçadas, deixo uma na agulha. E faço essa mesma repetição por 4 vezes, fazendo 4 meio pontos altos, deixando uma laçada na agulha para fechar esses pontos altos de uma vez. Então, fiquei com 5 laçadinhas, puxo todas, faço 2 correntes e vou para a minha próxima tulipa. Eu vou fazer essa mesma repetição até eu chegar lá no finalzinho da minha carreira. Então, eu vou fazer essa repetição fazendo as minhas tulipas dentro das minhas folhinhas aqui, com 2 correntinhas de separação. Vou fazer até eu chegar lá no final da carreira. Bom, cheguei aqui na minha última tulipa, vou fazer minhas 2 correntes, vou laçar o meu fio, vou fazer o meu último ponto alto aqui em cima desse ponto alto. Eu faço um ponto alto, uma corrente e vou cortar esse fio. Vou puxar e vou reservar. Agora eu vou voltar para o início da minha carreira. Vou pegar o meu fiozinho cru novamente, vou fazer uma laçadinha, dando um nozinho no meu fio aqui. E vou começar uma carreira de pontos altos fechados. Então, aqui no início dessa carreira, eu tenho aqui esse ponto alto aqui. Vou laçar o meu fio, vou ficar com 2 laçadas, vou entrar aqui nesse ponto alto, vou puxar o meu fio, fiquei com 3 laçadas, tiro de 2 em 2, formando aqui o meu primeiro ponto alto. Agora, eu vou entrar nesse espaço onde eu tenho 2 correntes e vou fazer um ponto alto. Vou entrar aqui nesse próximo espaçozinho que eu tenho de um ponto alto aqui em cima da minha tulipa e vou fazer um ponto alto. Vou laçar o meu fio e vou em cima da tulipa novamente. Na união, a gente tem esse espaço aqui. Eu vou entrar e vou fazer um ponto alto. Então, aqui, como vocês podem ver, na tulipa tem 2 entradinhas aqui, ó. Em todas elas. Tem a desse ponto alto aqui e tem a do espaço de união de todos os pontos que a gente fechou junto. Então, nessas 2 entradas aqui, eu vou fazer um ponto alto. E dentro dos espaços de 2 correntes, eu vou fazer 2 pontos altos. Somente aqui nesse início que eu vou fazer somente um. Então, aqui eu fiz um ponto para cada aqui na tulipa. Vou nesse espaço de 2 correntinhas e vou fazer 2 pontos. Vou laçar o meu fio, vou vir aqui no meu primeiro espaçozinho em cima da tulipa. Vou fazer um ponto alto. Laço, vou para o próximo espaço aqui, que é a união, vou entrar e fazer mais um ponto alto. Cheguei aqui dentro do espaço de 2 correntes, entro e faço 2 pontos altos aqui. Cheguei novamente nas tulipas, vou em cima desse primeiro espaço, em cima do ponto alto, faço um ponto alto. E em cima da união da minha tulipa, dos pontos, eu vou fazer mais um. Então, vai ser somente essa repetição. Em cima das tulipas eu vou fazer 2 pontos e dentro do espaço de 2 correntinhas eu vou fazer 2 pontos. Vou fazer dessa mesma forma por toda a volta. Chegando aqui no final, eu volto pra gente fazer aqui junto. Mas é só seguir essa mesma repetição de pontos. Bom, dei a volta aqui na minha peça, fazendo pontos altos. E cheguei aqui no finalzinho. Vou fazer um ponto aqui, 2 pontos em cima dessa tulipa. E cheguei naquele espaço de uma corrente e um ponto alto. Então, eu vou fazer dentro desse espaço um ponto alto. E dentro do ponto alto último aqui, eu vou fazer um ponto alto. Então, dentro desse espacinho, eu só vou fazer um ponto alto. Vou fazer 2 correntinhas e vou virar o meu trabalho. Agora, nessa carreira, eu vou fazer bloquinhos de 3 pontos altos. Então, aqui eu vou fazer, esse aqui já vai contar um ponto alto.
vou no próximo ponto, faço um ponto alto, no próximo, mais um ponto alto. Fiz aqui um bloquinho de 3 pontos altos. Faço aqui 2 correntinhas de separação, laço meu fio, pulo 2 pontos de base, no próximo faço um ponto alto, no próximo ponto mais um ponto alto e no próximo mais um ponto alto. Formei aqui mais um bloquinho de 3 pontos altos, um em cada ponto. Faço 2 correntes, pulo 2 pontos de base, no próximo, no terceiro, eu vou fazer meu ponto alto, no próximo ponto alto, no próximo mais um ponto alto. Essa aqui vai ser a minha repetição. Bloquinhos de 3 pontos altos, separados por 2 correntes, pulando 2 pontos de base. Vou fazer dessa mesma forma até chegar lá no finalzinho da carreira. Bom, fiz aqui os meus bloquinhos de 3 pontos altos, cheguei aqui no finalzinho. E aqui eu vou precisar fazer uma adaptação, porque vai sobrar um ponto. Então, eu vou fazer 2 correntes, vou laçar o meu fio e vou pular 3 pontos de base. Então, eu pulo 1, 2, 3, no quarto eu entro e faço um ponto alto, no próximo um ponto alto e aqui no último ponto, o meu último ponto alto. Fiquei aqui com os meu bloquinho de 3 pontos altos. Aqui nessa carreira, é muito importante a gente ficar com bloquinhos com números pares, para que o nosso bico lá no final dê certo de fechar. Então, aqui, volta aí desde o começo, conta quantos bloquinhos você ficou. Aqui no meu caso, eu fiquei com 42 bloquinhos de 3 pontos altos, certo? Então, para que o bico feche no final, não importa quantos bloquinhos, só que estejam em números pares. Por exemplo, 38, 40, 42, 44. O importante é ele estar em números pares, correto? Agora, na minha próxima carreira, eu vou fazer uma correntinha e vou virar o meu trabalho. Essa corrente vai simbolizar um ponto baixo. Vou fazer mais um ponto, mais uma corrente aqui de separação. Vou laçar o fio e vou vir aqui dentro desse espaço e vou fazer 3 pontos altos. Eu vou fazer aqui um leque de 3 pontos altos, 2 correntes e mais 3 pontos altos no mesmo espaço aqui de 2 correntinhas que eu tenho da carreira anterior. Formei aqui o meu primeiro leque. Essas carreiras vão ser de leques separados com ponto baixo. Agora, eu vou fazer uma correntinha de separação, vou vir para o próximo espaço de correntes que eu tenho aqui e vou fazer um ponto baixo. Uma correntinha de separação, vou para o meu próximo espaço de 2 correntes e vou repetir o meu leque. 3 pontos altos, 2 correntes, volto aqui no mesmo espaço e faço mais 3 pontos altos. Formando aqui o meu segundo leque, assim. Faço uma corrente, venho aqui para o meu próximo espaço de 2 correntinhas, faço um ponto baixo, uma corrente, vou para o meu próximo espaço e vou repetir o leque. Essa aqui vai ser a nossa repetição dessa carreira. Agora, nós estamos já na parte da frente, né, trabalhando a parte da frente da nossa peça. Então, aqui eu vou fazer um leque, que são 3 pontos altos, 2 correntes, 3 pontos altos no mesmo espaço, faço uma correntinha de separação, um ponto baixo no próximo espaço de 2 correntes, uma correntinha de separação e no próximo espaço eu vou fazer 3 pontos altos, 2 correntes e mais 3 pontos altos formando o meu leque. Então, eu vou fazer um leque pulando com um ponto baixo aqui no espaço e no próximo espaço um leque. Então, eles vão ficar separados aqui por um ponto baixo, né, pulando aqui os espaçozinhos que a gente tem da carreira anterior. E entre um leque e outro aqui, com esse ponto baixo, eu vou fazer uma correntinha de separação, tá certo? Então, vou fazer essa mesma repetição até eu chegar no final da minha carreira. Dei a volta em toda a minha peça, fazendo os meus leques de 3 pontos altos, 2 correntinhas, 3 pontos altos, uma correntinha aqui, um ponto baixo no próximo ponto, uma correntinha de separação e mais um leque no próximo espaço.
e que ao total eu fiquei com 21 legs de 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos. Cheguei aqui no finalzinho, vou até fazer com vocês aqui. Finalizei o último leque aqui, ó. Faço uma correntinha. Vou vir aqui no último ponto alto, que é essas duas correntinhas que eu fiz pra subir. Vou vir aqui na segunda corrente, vou fazer um ponto baixo e uma correntinha. Aqui eu vou cortar esse fio, porque eu quero que o meu bico fique do lado certo aqui da minha peça. Porque aqui a gente tá trabalhando, a gente tá no lado correto da peça e aqui é o lado avesso. Então, eu quero que esse bico fique do meu lado certinho aqui. Então, eu vou cortar. Mas se você não quiser, não precisa. Vou puxar e vou reservar. E agora, eu vou voltar aqui no início da minha carreira. Vou vir aqui no início com meu fio cru. Vou fazer uma laçadinha inicial. E aqui, aonde eu tenho esse ponto, essa corrente aqui, eu tenho duas correntinhas, que é um ponto baixo, simboliza um ponto baixo, uma corrente. Eu vou vir aqui nessa primeira correntinha, no pezinho do ponto, eu vou entrar e vou fazer aqui um ponto baixo. Eu vou laçar o meu fio sem corrente, vou vir aqui no primeiro ponto alto do meu leque e vou fazer um ponto alto em cima dele. E vou caminhar fazendo ponto alto sobre cada ponto alto, formando aqui os meus três pontos altos que eu tenho desse lado do leque. Cheguei aqui no espaço de duas correntes, aqui dentro eu vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas, eu vou voltar aqui no mesmo espaço e vou fazer mais dois pontos altos. Então, essa aqui vai ser em todos os leques que a gente tem aqui nessa carreira. Dentro desses espaços de correntinha, eu vou fazer dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos aqui dentro. E aonde eu tenho esse outro lado aqui do meu leque com três pontos altos, eu vou fazer ponto sobre ponto. Então, eu vou entrar no próximo ponto e vou caminhar fazendo esses três pontos altos que eu tenho nesse lado do leque. E vai ficar assim essa carreira. Se na carreira anterior a gente tinha um leque com três pontos altos, duas correntes, três pontos altos, aqui nessa carreira a gente vai ficar com cinco pontos altos subindo, duas correntes, cinco pontos altos descendo. Um, dois, três, quatro, cinco. Duas correntes, um, dois, três, quatro, cinco. A gente vai fazer ponto sobre ponto e aqui dentro do espaço de duas correntes a gente vai fazer dois pontos, duas correntes e dois pontos, totalizando os cinco pontos altos. Eu não vou fazer corrente de separação nessa carreira, eu vou vir direto aqui no ponto baixo e vou fazer um ponto baixo em cima dele. Sem corrente, eu vou laçar o fio, já vou vir aqui pro próximo leque, fazendo ponto sobre ponto, aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto alto, no segundo um ponto alto e no terceiro um ponto alto. Cheguei no espaço de duas correntes, eu vou entrar e vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas, volto aqui no mesmo espaço e faço dois pontos altos. Aqui eu já subi os meus cinco pontos altos aqui nessa lateral. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Fiz as duas correntes, mais dois pontos altos, eu vou descer fazendo cinco. Aqui eu já fiz o dois, agora eu vou fazer ponto sobre ponto aqui, que são três, que é pra mim totalizar os meus cinco. Então, vou vir no próximo ponto alto, fazer um ponto em cima dele e vou fazer ponto sobre ponto do meu leque. Sem corrente, vou aqui no próximo ponto baixo, fazer um ponto baixo em cima dele. Sem corrente, eu vou vir no próximo leque, fazer ponto sobre ponto. Vou fazer mais esse aqui com vocês. Fiz os três pontos que eu tenho aqui desse leque, vou entrar no próximo espaço aqui de duas correntes e fazer dois pontos altos. Duas correntinhas, volto no mesmo espaço e faço mais dois pontos altos. E agora é ponto sobre ponto, que eu tenho nessa lateral com meus três pontos altos que eu tenho aqui, totalizando os meus cinco pontos altos. E no próximo ponto baixo sem correntinha, eu já vou fazer um ponto baixo. Essa aqui vai ser a nossa repetição por todos esses leques que eu tenho aqui de três pontos altos. Eu vou ficar agora com cinco. Cinco de um lado, duas correntes e cinco de outro lado. Fazendo ponto sobre ponto em cima desses três pontos que eu tenho da carreira anterior aqui. E dois pontos dentro desse espaço, duas correntes mais dois pontos. Então, vão ficar quatro pontos aqui dentro desse espaço de duas correntes,
separados por duas correntinhas também. Não vou fazer correntinha entre esses leques, já fechando aqui nesse ponto baixo com ponto baixo em cima dele. Então, eu vou repetir essa carreira aqui, fazendo essa mesma repetição que eu acabei de mostrar pra vocês, até eu chegar lá no finalzinho da carreira. Cheguei aqui no finalzinho, fiz os meus 21 leques aqui, fazendo os meus 5 pontos altos subindo, 2 correntes, 5 pontos altos descendo. Finalizei aqui meu quinto ponto alto, 1, 2, 3, 4, 5. E agora eu tenho aquela corrente, o ponto baixo da carreira anterior. 100 correntinhas aqui, já vou vir direto nesse ponto baixo e vou fazer um ponto baixo. Vou fazer uma corrente, vou cortar esse fio. Vou puxar esse fiozinho e agora eu vou fazer a minha última carreira, que é com o meu fio aqui na cor salmão. Então, eu vou voltar aqui pro início da minha carreira. Vou dar uma laçadinha inicial no meu fio, fazendo um nozinho. E vou vir aqui na minha peça. Aqui eu tenho um ponto baixo e tenho os meus 5 pontos altos, as duas correntes e os 5 pontos altos, né? Eu vou pegar nesse primeiro ponto baixo, vou entrar com o meu fio aqui e vou fazer um ponto baixo em cima dele. Vou laçar o meu fio e agora eu vou trabalhar pontos altos em relevo. Então, eu vou laçar, vou vir aqui na parte de trás, vou entrar por trás com a minha laçada, vou entrar com a minha agulha de trás pra frente, nesse ponto alto, e vou sair no próximo espaço, assim, ó, pegando o fiozinho por trás, passando aqui a agulha nele, tá vendo? E deixando ele assim, ó, pegando em relevo. Vou puxar, fiquei com as três laçadas, vou tirar de duas em duas, aqui, ó. Vou tirar de duas em duas, fazendo o meu primeiro ponto alto. Então, eu vou costurando aqui, ó. Vou laçar o meu fio, vou no próximo ponto, vou fazer da mesma forma. Vou entrar no espaço e vou sair no próximo espaço aqui, de trás pra frente. Vou sair no próximo espaço, pegando o meu ponto em relevo, vou puxar e vou fazer um ponto alto, tirando de duas em duas a laçada da minha agulha. Vou laçar, vou no próximo ponto, entro no primeiro espaço, vou para o próximo espaço, saindo por trás, pegando meu ponto em relevo, puxo e faço um ponto alto. É dessa forma que eu vou fazer em todos os pontos altos que eu tenho aqui dessa carreira, até eu chegar aqui no meu espaço de duas correntes. Chegando aqui nesse espaço, eu vou laçar e vou entrar aqui dentro e fazer um ponto alto. Vou fazer três correntinhas, vou entrar aqui nessas duas laçadinhas do meu ponto alto, vou puxar o meu fio e fazer um ponto baixo, formando um ponto picô aqui. Vou laçar o meu fio, vou voltar no mesmo espaço e vou fazer um ponto alto. Então, nesses espaços de correntinha, a gente vai fazer assim, um ponto alto, um ponto picô e um ponto alto. Laço meu fio e agora eu vou descer nos 5 pontos altos que eu tenho aqui nessa lateral, fazendo da mesma forma que eu fiz isso aqui, ó, ficando costuradinho assim em ponto relevo. Vou pegar de trás pra frente com a minha agulha, vou passar no próximo espaço, vou puxar o meu fio e fazer um ponto alto. Laço meu fio, entro no espaço, pego por trás do ponto e vou fazendo pontos altos em relevo até eu chegar no finalzinho aqui. E o último ponto, que é esse aqui, a gente vai unir ele junto com esse primeiro ponto do próximo leque. Então, eu vou laçar o fio, vou entrar aqui nesse último ponto, vou puxar e tirar somente duas laçadas e deixar uma na agulha. Então, vou fazer um meio ponto alto aqui. Vou laçar o fio e vou direto para esse próximo leque que eu tenho aqui de 5 pontos altos. Eu vou vir no primeiro ponto que eu tenho aqui dos 5 e vou pegar ele em relevo por trás. Vou puxar e tirar duas laçadas e deixar uma na agulha. Agora, eu fiquei com três laçadas. Vou laçar o fio e tirar todas de uma vez. Eu vou fazer dessa forma para o meu trabalho não embabadar
entre um leque e outro aqui. Então, todos esses espaços aqui, a gente vai fazer dessa forma, fechar o último ponto e o primeiro ponto junto. Fazendo meio ponto alto, deixando na agulha e tirar todas de uma vez. Vou fazer mais uma vez com vocês. Vou subir aqui nos meus 5 pontos altos, fazendo ponto alto normalmente. Só esse primeiro que a gente fechou com o último do outro leque. Então, eu vou subindo aqui até eu chegar aqui nesse último ponto. Vou aqui nesse espaço de 2 correntes, vou fazer um ponto alto. 3 correntinhas, faço meu picô aqui pegando nessas 2 alças do ponto alto e fazendo um ponto baixo. E aqui dentro desse espaço, um ponto alto. Fazendo da mesma forma que a gente fez aqui. Então, em todos esses espaços de 2 correntinhas que eu tenho aqui dessa carreira, eu vou fazer dessa forma, um ponto alto, um picô e um ponto alto. E vou descer aqui nos 5 pontos altos, fazendo ponto alto em relevo em cada um desses pontos, até eu chegar ali no penúltimo, porque o último a gente vai fechar diferente. Aqui nesse último ponto, eu vou puxar o meu fio aqui, pegando em relevo, tirar somente 2 alças e deixar uma na agulha. Vou laçar o fio. Já vou vir aqui direto no meu próximo leque, no primeiro ponto aqui, eu vou pegar ele em relevo, vou puxar e tirar 2 laçadas, deixando uma na agulha. Contando com essa que eu já tinha na agulha, desse ponto, esse penúltimo ponto que eu tenho do outro leque, eu vou ficar com 3. Eu vou laçar e vou tirar esses 3 laçadinhas de uma vez. Da mesma forma que a gente fez nesse outro espaço aqui, tá bom? E agora eu vou subir, fazendo ponto em relevo sobre cada ponto. Sem corrente, sem aumento, é só ponto relevo em cada ponto alto que eu tenho aqui. Cheguei no espaço de 2 correntes, entro, faço um ponto alto, subo 3 correntinhas, volto nas 2 alças do ponto alto e faço um ponto baixo, formando um picô. Vou voltar no mesmo espaço e vou fazer um ponto alto. E vou voltar descendo aqui, fazendo ponto alto em relevo, até eu chegar ali no meu penúltimo ponto. Cheguei no penúltimo ponto, eu tenho um ponto aqui que eu vou fechar juntamente com o próximo leque. Eu vou puxar aqui, fazer um ponto, meio ponto alto em relevo, deixar um na agulha. Vou laçar, vou vir no próximo leque aqui de 5 pontos altos. No próximo aqui, que é o primeiro desse leque, eu vou entrar pegando em relevo e vou tirar 2 alcinhas somente, deixando uma na agulha. Estou com as 3 laçadinhas na agulha, tiro todas de uma vez. Eu vou fazer essa mesma repetição até eu chegar no finalzinho da minha carreira. E ele vai ficar com esse detalhe desses pontos altos aqui, ó, virados de frente pra mim, tá? E eles vão ficar aqui em relevo. Então, eu vou chegar no finalzinho dessa carreira e eu volto com vocês. Cheguei aqui no final da carreira, fiz todos os meus legs aqui, fazendo meu bico de acabamento. E aqui, a gente tem que ter agora 6 pontos altos subindo, 6 pontos altos descendo, contando com esse ponto alto que a gente tem dentro desse espaço de 2 correntinhas. Então, aqui na carreira anterior, eu tinha 5 pontos altos subindo, 2 correntes, 5 pontos altos descendo. Agora, eu tenho que ter os 5 pontos altos dessa lateral e um ponto alto dentro desse espaço de 2 correntes, formando 6 subindo, 6 descendo. Aqui, a gente vai ter esse meio ponto alto que a gente uniu, mas a gente conta ele também. Tá bom? Então, ficamos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aqui no meiozinho a gente fez um picô. Agora, eu cheguei aqui no final e eu tenho esse ponto baixo aqui da carreira anterior. Eu vou entrar nele e vou prender com ponto baixo também. Pra finalizar aqui essa carreira. Agora, eu vou fazer uma correntinha aqui, eu já cortei esse fio. Vou puxar aqui. E aqui a gente finaliza as carreiras. Se você já foi fazendo e arrematando, aqui nessa parte a gente já ficou pronto, né? Então, eu vou arrematar os meus aqui e já volto pra gente fazer o nosso último detalhe aqui na nossa capa. Bom, eu estou aqui com os dois lados
da nossa capa. E agora eu vou passar pontos baixos aqui nessa lateral e nessa outra lateral também. Começando daqui, ó. Dessa primeira carreira de pontos altos, eu vou fazer pontos baixos por toda essa lateral e aqui da mesma forma. Como eu sou destra, né, eu vou começar primeiro daqui, eu vou fazer daqui pra baixo, né, até aqui com pontos baixos. Agora, quando eu for fazer desse outro lado aqui, eu vou ter que começar de baixo pra cima, para que os meus pontos baixos fiquem corretos do meu lado, né? Então, eu vou pegar aqui e eu vou começar a fazer com o fio cru. Então, com o meu fiozinho cru, eu vou fazer uma laçadinha inicial, dando um nozinho no meu fio. Vou tirar essa laçada da agulha e vou vir aqui. Aqui nessa primeira carreira que a gente tem, do início da nossa capa, eu vou vir aqui no pezinho, que eu tenho duas correntinhas, eu vou vir no pezinho da primeira correntinha, eu vou entrar e vou puxar o meu fio. Assim, vou fazer uma correntinha, vou entrar aqui nesse espaço que eu tenho aqui, ó, no pezinho da corrente, eu vou entrar e vou fazer um ponto baixo. Aqui não tem contagem de pontos. Se você quiser completar aqui a carreira da forma que você preferir, você vai colocando pontos baixos aonde você vê que precisa, para não ficar embabadado e nem muito apertado. Então, eu vou entrar aqui nesse ponto alto que eu tenho e aqui dentro eu vou fazer dois pontos altos. Então, aonde eu tiver ponto alto, eu vou fazer dois pontos altos dentro dele. Cheguei aqui no próximo ponto, mais dois pontos altos. Na próxima carreira, vou entrar pegando aqui esse ponto alto e vou fazer dois pontos baixos aqui dentro. E aqui da mesma forma. Próximo, dois pontos baixos aqui dentro. Ele vai ficando retinho. Eu cheguei aqui aonde eu tenho esse detalhe aqui de ponto baixo e ponto baixíssimo na cor salmão. Eu vou pegar bem no pezinho mesmo, aonde eu tenho o primeiro ponto baixo aqui, ó. Eu vou entrar e vou fazer um ponto baixo também. Agora, eu já vou pro próximo ponto alto aqui, e aqui dentro eu vou fazer dois pontos baixos. Ficando assim. E vou caminhando aqui. Aonde eu tiver ponto alto, eu entro e faço dois pontos baixos aqui nessas laterais. Se vocês quiserem, vocês podem colocar mais ou menos, tá? Vai depender da tensão de ponto de vocês. Então, nesses pontos altos, eu vou entrando e fazendo dois pontos baixos. Cheguei aqui na lateral, aonde eu tenho os blocos de três pontos altos, eu vou seguir da mesma forma. Que eu sempre tenho aqui pontos altos nessas laterais, né? E eu vou seguir fazendo pontos baixos assim até o final aqui, ó. Quando eu chegar aqui no finalzinho, eu volto com vocês. Mas é simples. É onde eu tenho esses pontos altos aqui nas laterais, eu vou entrar e fazer dois pontos baixos. Cheguei aqui, eu vou fazer da mesma forma. Dois pontos baixos, dois pontos baixos, dois pontos baixos. Quando eu chegar aqui, eu volto com vocês. Fiz aqui os meus pontos baixos. Tô chegando aqui no finalzinho. E eu vou entrando aqui. Tem mais um ponto alto, eu vou fazer aqui. Duas correntes, dois pontos baixos. Tem esse espaço aqui de um ponto baixo, uma corrente. Eu vou entrar aqui dentro e fazer um ponto baixo. E aqui eu já tô no finalzinho. Vou entrar nessa próxima aqui, que são a carreira de cinco. Vou entrar aqui no pezinho, fazer um ponto baixo. E aqui é aonde eu tenho esse ponto baixo, que é o último aqui dessa carreira, do bico, eu vou entrar nele e vou fazer um ponto baixíssimo. Assim, vou fazer uma correntinha para travar esse fio e vou cortar aqui, ó. Vou puxar e eu vou deixar aqui para arrematar. Ficou assim essa lateral. Aqui também eu vou arrematar esse fio e agora eu vou voltar pra gente fazer o outro lado aqui. Agora, eu vou começar de baixo pra cima. E aqui nessa lateral, não tem diferença dessa outra que a gente fez ali. É a mesma coisa.
Então, vou fazer aqui uma laçadinha inicial, dando um nozinho no meu fio. Vou tirar essa alcinha aqui da agulha e vou vir aqui. Aqui eu comecei aqui no começo fazendo um ponto baixíssimo e uma corrente, né? E aqui da mesma forma. Terminei aqui fazendo um ponto baixíssimo e aqui eu vou começar dessa forma também. Vou entrar aqui nesse ponto baixo. Deixa eu focar aqui pra vocês. Entrar aqui nesse ponto baixo e vou puxar o meu fio. Vou pegar a laçadinha lá atrás e vou puxar aqui pra frente. E vou fazer uma correntinha. Vou entrar aqui nesse próximo ponto aqui no pezinho desse ponto baixo. Vou fazer um ponto baixo. E aqui eu tenho um espaço aqui próximo, que é de uma corrente. Eu vou entrar e fazer um ponto baixo. E aqui... E aqui eu já tenho um ponto alto, que é da carreira de blocos de 3 pontos altos. Aqui dentro eu vou fazer 2 pontos altos, que é um ponto alto. Dentro dos pontos altos aqui, eu vou fazer 2 pontinhos baixos dentro deles. E eu vou fazer da mesma forma que eu fiz do outro lado aqui. 2 pontinhos baixos em cada ponto alto que eu tenho aqui dessa lateral. Certo? Vou fazer até eu chegar aqui. Quando eu estiver terminando aqui, eu volto. Estou chegando no finalzinho e fui fazendo 2 pontos baixos para cada ponto alto aqui da carreira. E agora eu tenho essa primeira carreira de ponto alto aqui. Eu vou entrar aqui dentro e fazer 2 pontos altos, 2 pontos baixos também. E aqui no pezinho desse primeiro ponto, eu vou entrar e vou fazer um ponto baixíssimo, finalizando minha carreira. Faço uma correntinha para travar o fio e eu já vou cortar. Vou puxar aqui e agora a gente vai fazer aqui os fechos, né? Que são as alcinhas de correntinha que a gente vai amarrar para fechar a nossa capa. Então, eu vou pegar o meu fiozinho cru também, mas eu vou pegar uns marcadores aqui para vocês verem onde eu vou fazer. Bom, eu peguei aqui 5 marcadores. Se você não tiver, você pode usar barbantes mesmo, tá? Só pra me mostrar pra vocês aonde a gente vai fazer as correntinhas. Mas, isso aqui fica a seu critério, vai depender muito da sua tensão de ponto aí. Pode ser que nem precise, só precise colocar um ou dois. Vai no botijão, mede e vê aonde que precisa amarrar pra ela ficar bem justinha, tá? O primeiro marcador, eu vou colocar ele aqui. Que é na primeira carreira que eu tenho, pra ele ficar assim fechadinho. Então, o primeiro ponto vai ser aqui. Então, a primeira marcação vai ser aqui. O segundo vai ser aqui em cima desse detalhe que eu tenho aqui de pontos baixos. Então, nesse ponto baixo aqui, ó, que fica em cima dele, fica bem do ladinho mesmo, é onde eu vou colocar o segundo. O terceiro vai ficar aqui, a gente tem aquela carreira de 7 pontos altos fechados. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, eu vou colocar aqui, ó, entre a carreira, a primeira carreira de bloquinho de 3 pontos altos e a última carreira aqui de pontos altos fechados. Eu vou colocar o meu marcador entre essas duas carreiras. E aqui eu vou colocar um fechinho também. Vou caminhar aqui para baixo. O meu penúltimo vai ficar aqui entre uma cor e outra. Então, eu tenho o cru e o salmão, eu vou colocar o meu marcador aqui, ó. Bem no meio, entre essas duas cores. Então, o último vai ser aqui no pezinho dessa carreira, onde eu tenho esse ponto baixíssimo e a corrente, na cor cru, que tem um ponto baixíssimo bem em cima da cor salmão, é aqui que eu vou colocar o meu último, tá? Então, eu vou fazer essa mesma marcação aqui, desse outro lado aqui também, se você preferir. Eu não vou colocar, porque eu já sei aqui onde que vai ser cada espaço, né? Então, se você quiser fazer para não se perder, você vem aqui do outro lado, coloca um aqui, da mesma forma que a gente colocou aqui, um aqui também,
nesse detalhe. No final aqui, entre a carreira de bloquinhos e a carreira de pontos alvos fechados. Outro aqui, entre uma cor e outra. E outro aqui, no último espaço. Tá certo? Você pode colocar de um lado ou do outro para você não se perder. Agora eu vou pegar o meu fiozinho cru. Bom, eu vou pegar aqui no primeiro, que é aqui. Essa primeira carreira que eu tenho aqui, eu tenho a primeira marcação. Eu vou fazer um com vocês aqui. E o restante vocês já podem fazer, que é a mesma repetição, tá? Então, o que eu reproduzi aqui, vocês vão reproduzir, né, nas outras marcações. Então, eu vou tirar aqui. Vou pegar o meu fio cru, vou fazer uma laçada inicial. Vou tirar a minha agulha dessa laçada. Vou entrar aqui onde eu tava o meu marcador. Vou entrar com a agulha de cima pra baixo. E vou puxar essa laçadinha aqui pra cima. Então, eu vou puxar. E agora, eu vou fazer um cordão com 20 correntinhas. Esse cordão de correntinhas vai ficar a seu critério, porque cada um tem uma tensão de ponto diferente. Pode ser que fique maior, menor. Vai no botijão, mede, vê se precisa fazer muitas ou poucas correntes, porque é aqui que a gente vai fazer o lacinho para fechar a nossa peça aqui, tá? Então, ela vai fechar aqui, ó. E aqui que vai ficar o suporte lá do botijão aqui. Então, eu vou fazer aqui um total de 20 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 correntinhas. Vai ficar desse tamanho aqui, ó. No meu caso, né, na minha pontuação. Vou fazer mais uma correntinha para travar o fio. Vou cortar. Vou puxar esse fiozinho aqui. E vou fazer da mesma forma aqui desse lado aqui, ó. Mas antes eu vou mostrar pra vocês como eu arremato aqui, ó, esse fiozinho que ficou. Eu vou dividir esse fiozinho aqui, três de um lado, três pro outro. Como é um fio 6, então vai ficar três de um lado, três do outro. Vou pegar uma agulha de tapeceiro, vou entrar aqui, colocar uma dessas perninhas. E vou entrar em qualquer alcinha que eu tenho aqui embaixo. Só pegando uma alcinha mesmo aqui, ó. Vou passar esse fiozinho. E aqui eu vou dar dois nozinhos. Fazer um nozinho mais frouxinho. E o último nó eu vou dar bem apertadinho. Você pode fazer três nozinhos também. Vou cortar aqui bem no pezinho. Agora, esse outro aqui que sobrou, eu vou cortar no pé também, mas não é muito perto, para não correr o risco de desmanchar. E ficou assim. Vou fazer aqui do outro lado. Então, todas as vezes que você for fazer de um lado, você já faz do outro aqui para você não se perder. Então, eu fiz isso aqui, agora eu vou fazer aqui. Quando eu for fazer aqui, eu já faço aqui e faço aqui. Já faço aqui e faço aqui também. Faço aqui nesse marcador e nesse outro lado. E aqui também. Já vou fazendo e fechando para ficar tudo certo. Então, eu fiz aqui nessa primeira carreira. Vou vir aqui do outro lado e vou fazer aqui também. Então, vou pegar o meu fio cru, vou fazer uma laçadinha nesse fio. Vou tirar minha agulha do fio. Vou entrar aqui, né, no primeiro ponto que eu tenho aqui dessa lateral. Vou puxar essa laçadinha pra cima. E aqui eu vou fazer um total de 20 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E uma correntinha pra fechar. Aí essas correntes vocês podem fazê-las mais folgadinhas, tá? Vou cortar aqui esse fiozinho. Vou vir aqui embaixo, vou dividir o meu fiozinho aqui, já vou arrematar. Vou pegar minha agulha aqui de tapeceira para me passar uma dessas perninhas aqui por uma laçadinha aqui embaixo. Pego qualquer uma dessas laçadinhas assim, ó. Atravesso. E agora eu vou fazer dois nozinhos. Dois nozinhos. Vou cortar esse fio.
bem no pezinho. E aqui esse outro também, eu vou cortar o excesso de fio. Então, aqui, a gente vai amarrar agora. Vai ficar aqui na parte de cima, eu vou vir e vou fazer um lacinho aqui. Se você quiser, você pode fazer maior ou menor, tá bom? E essa alcinha aqui, ó, de correntes. Vai ficar assim. E eu vou fazer dessa mesma forma nessas outras marcações. Aqui eu vou unir. Aqui no finalzinho, entre a carreira de 3 pontos altos e a carreira de pontos fechados, eu vou unir. Aqui entre uma cor e outra, eu vou unir. E aqui no finalzinho também, eu vou unir. Então, eu vou fazer dessa mesma forma. Que eu fiz isso aqui pra vocês, tá? Nessas outras marcações. Então, eu vou fazer aqui no meu, porque o vídeo já tá ficando bem longo. E eu volto com vocês com a capa já no botijão pra mostrar como ficou. Bom, e assim ficou a nossa capa de botijão. Coloquei aqui pra vocês verem, tá bom? Eu vou virar a parte de trás pra vocês verem como que ficou a parte de trás. Mas eu achei muito linda ela, espero que vocês tenham gostado também. E assim ficou a parte de trás da peça. Lembrando que você pode colocar mais ou menos fechos desse daqui, tá? Se você gostou, deixe o seu like, envia para uma amiga crocheteira, que eu tenho certeza que ela vai amar essa capa também. Se inscreva no canal, ajude o crescimento desse canal para que eu consiga trazer mais videoaulas para vocês. Tá bom? Fiquem com Deus, um abraço, Deus abençoe a sua casa, a sua família, o seu trabalho. E até a próxima videoaula. Um beijo!